Estamos de volta! Pessoal, vocês sabiam que Suzano poderia ter sido palco, digamos, de uma grande tragédia? Não estou sendo sensacionalista, não. Isso tudo é baseado em fatos. O que que aconteceu? Em 1971, o viaduto Rio Mizuno foi construído e, depois de um tempo de uso, um laudo técnico apontou que toda aquela estrutura estava comprometida e poderia desabar a qualquer momento. Existia sim essa preocupação aqui em Suzano, né, do prefeito Firmino, tanto que todo esse fato foi destaque no jornal O Estado de São Paulo, o Estadão. Olha só a declaração do prefeito Firmino, vou ler aqui, ó: "Não queremos ser responsáveis pelos estragos e mortes que possam acontecer caso o viaduto desabe." A coisa era grave. Quer saber mais sobre isso? Segura aí! Fala, pessoal, beleza? Estamos aqui de novo em mais um vídeo para você, tio Carlinhos. Pessoal do Douglas Pires, olha, não esqueça do joinha. Joinha fortalece o canal. Colabora com nós, ó. Fejuca da tia Ivete. Feijoadinha hoje para quebrar o galho. Depois do domingo cansado, trabalhado. Feijoada. Ah! E a couve, um arrozinho branco e joinha para nós. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Pessoal, nós aqui de Suzano, até mesmo os visitantes que acessam o viaduto Rio Mizuno, a gente passa por lá tranquilamente, mas não imagina que anos atrás toda aquela estrutura poderia ter vindo abaixo. Eu não estou exagerando, mas talvez foi um milagre, né, que fez com que aquele viaduto não desabasse. Eu vou contar toda essa história. Olha só essa reportagem de julho de 1983. Tudo começou quando técnicos do Departamento de Obras Públicas, ligado ao governo estadual, estiveram em Suzano, no viaduto, para fazer uma espécie de perícia. O laudo foi alarmante, tipo assim, eles condenaram o viaduto. Havia inúmeras irregularidades na estrutura do elevado, rachaduras. Bom, eu vou ler aqui para vocês o laudo, né, o documento da época, o que foi então revelado esse estudo. As juntas de dilatação ou estão danificadas ou simplesmente não existem mais. Na época, meu, acho que o prefeito Firmino nem dormia mais à noite, porque já pensou a preocupação com tudo isso? E o prefeito Firmino começou a fazer uma tremenda correria para conseguir pelo menos verba para poder reparar esses problemas, para poder fazer uma grande reforma no viaduto. Tirando toda essa parte estrutural do viaduto, ele tinha uma curva meio, digamos que estranha. E vários acidentes aconteciam nessa curva, no traçado dele. Isso também já era um motivo de preocupação na época. Olha só essa foto. Dá para perceber que o traçado era mais fechado, não é? Essa é uma imagem que foi doada pelos amigos do Suzano Antigo para que eu usasse aqui. Enfim, moral da história. Eu sei que depois de um tempo o viaduto realmente foi interditado e uma grande reforma foi iniciada. Eu sei que só em 1986 a reforma ficou pronta e o viaduto foi reinaugurado, foi reaberto. Na época, o governador não era mais o Franco Montoro, e sim Orestes Quércia. Essa foto é depois da inauguração, depois que o viaduto foi reaberto. Olha só as bandeirinhas ali do lado. A hora que eles liberaram o trânsito. Olha o Fusquinha, cara. Olha os carros. Fusquinha, Chevetinho antigo. Olha que bacana. E essa então foi a história de uma obra, né, que por pouco não veio abaixo em Suzano. Pessoal, mudando um pouco o assunto, olha, sabe o que eu queria fazer? Na época que eu estudei, mudando totalmente o assunto, na época que eu estudei no Marques Figueira, que eu era criança, a gente usava um uniforme que era mais ou menos assim, era uma camisa cinza com as escritas em vermelho, tinha a borda vermelha e dentro era branquinho, assim, Marques Figueira aqui. Eu lembro muito bem desse uniforme. O que eu iria fazer? Saber se alguém tem esse exemplar em casa, tem essa camiseta, é claro, guardada, para que, sei lá, para que essa pessoa pudesse me emprestar para eu fazer um modelo grande, para eu usar agora, sabe? Eu acho muito legal essas coisas. Então, se alguém tivesse o uniforme do Marcos Figueira, meu, por favor, entre em contato aqui. Eu quero muito fazer essa camiseta, sabe? É uma coisa vintage, né, que fala. Pessoal, não temos mais tempo, ficamos por aqui então.
Espero que você esteja bem atravessando todo esse período. Nós estamos num momento super crítico da pandemia. Esse mês de março está realmente muito difícil, com essa nova cepa, que é muito mais destruidora e muito mais agressiva. Vamos nos cuidar, beleza? Pessoal, um beijo, um forte abraço e até mais. Lembrando, vocês são demais.